Não, o homem é doido, moço. Vai nem ligar o som. Que é isso? É de jeito. Meu Deus do céu, velho. Ela tem loirinha, um trocadinho pra cada dia. Ela tem o carro que hoje é play. Que eu tô comentado eu já sei. Estou com as gatas, tá ok, tá ok. Olha o tanto de água nos módulos, Ave Maria. Ô, esse aqui parou de sonar, eu acho. Ó. Desliga esse som aí. E aí, galã? Falou da estilo dub? Tem que respeitar. Então, salve, salve galera do canal Estilo Dub, começando mais um vídeo. Rapaz, o Detran até chegou, vou parar de filmar. Eita porra! Aí, palhozão estilo Dub ali, ó. 2,5 ele vai ficar a força do vento. A novidade. Vai estar chegando. Igual a mulher que eu vendi uma cota do Já já não vai mostrar ele ali pra vocês. Nossa, meus seguidores agora estão embrocando igual coisinha. Aí. Golzão aqui vai virar estilo Dub também agora. Oxe, cadê a orbital desse carro mesmo? Tá lá na multirodas, mano. O pneu não conseguiu. Foi o último. Ui! Não, é porque ele não conseguiu encher, não. Hã? Vai. Você tá doido? A água vai toda pra dentro do carro. Ah, você avisa agora que eu coloquei de ré. Filha da puta, velho. Ah, o carro é A, é? Pega aqui e levanta! Uai, mas vem cá, tem 8 caras pretos num carro pequeno, a água vai pra fora? Esse carro aqui, mano. O certo era botar. Ah, o que tá fazendo aí? Só um pouquinho. Isso aqui é o caldeirão da bruxa Queca, é? Não Com esse é, bagulho verde aí. Ó, Moço, você não pode fazer essas coisas não, pô. proeza pode não, moço? Aí, ó, mais um que vai virar estilo Dub, viu? Não, o homem é doido, moço. Vai nem ligar o som. Que é isso? É de jeito. Meu Deus do céu, velho. O tanto de água, velho. Não vai dar certo não. Meu Deus, não vai dar certo não, moço. Truva, moço! Não, depois que ligar, para. É, Opa, só vira espuma. Ei, Bruninho, bota a música Ei, aí. Leni, acho que assim vai ficar doido. Não, isso. De Brasília pro mundo, DSB que trova. Foi tudo. Tudo que é bom, canta aqui. Sente meu mais sente o meu Deus que viu meu dom, Deus que viu de mim, cheguei que eu sou. Cima daquelas, dança de xandão. Aí, ô Tony, então já manda no grupo lá já. Que o pai tá lá, tô pegando todo mundo, tô pegando sem vergonha. Não me importa o que tu pensa, que é só tu. Não me quis quando eu queria. Vamos meter um louco, que minha resposta eu tô solteiro de novo. O carro tá sem bateria, velho. Olha os módulos lá, filho. Você sumiu da minha vida, agora eu tô cheio de esqueminha. Tem uma tem morena, tem loirinha, um trocadinho pra cada dia. Ela tem o carro que hoje é play. Que eu tô comentado eu já sei. Estou com as gatas, tá ok, tá ok. Hoje essa cidade pega fogo. Vamos meter o louco. O porta-mala toque, o bumbum vai no chão. Essa cidade pega fogo. Vamos meter o louco. Que me... Que bagaceira, velho. A Rodstar ali Não. mergulhou na água. Mas esses caras pretinhos aqui é fraquinho, eu não gostei não, velho. Achei que ia ser mó peteco. Mas eu acho que só tem 4 Às vezes pode ser Ei. regulagem também. Os caras pretinhos aqui, Vou trocar a caixa, viu? esses caras pretinhos aqui, eles não tá batendo legal. Tá grave, viu? Não tá. Rapaz, eu vou te falar assim. Aí o cara... Olha o tanto de água nos módulos, Ave Maria. Ô, esse aqui parou de sonar, eu acho. Ó. Desliga esse som aí. Parou de funcionar mesmo, ó. Tá com a luz vermelha ligada. Tá com a luz vermelha? Ei, o Rodstar ali tá com a luz vermelha ligada, ó. Ei, tu estragou o som, velho. Caralho, velho, tu é cabuloso, pô.
Meu Deus, velho. O carro descendo de jeito, os módulos tudo. Não, pô, vamos ver aqui. Então, vamos abandonar o Gol aqui pra eles arrumar e vamos filmar o Palio que já tá pronto. Que aqui já deu ruim já. Aqui já deu ruim já o Gol. Só vacila na hora de ter falado, é cara preta, né? Que aí não tocou nem a metade. Não, o bicho lá ele não pulou legal não. Eles não. O cara pretinha não pulou legal, velho. Dessa vez foi mal. Cara preto é igual você, Cansado! Esse aí tá cansado, velho. Caralho, velho, deu ruim a roda tava. Ei, deixa eu te falar. No pagamento aí tu inclui o conserto da Rodstar aí. Você? É. Não, agora vai ter que desmontar tudo pra ver o que que presta. O que que sobrou. Ai, só uma aguinha dessa aí. A Rodstar a gente sabe que não presta mais, viu? Que tá batendo só 4. Pode ser os alto-falantes também. Aí deu bom. Porra, 2 horas tentando conectar o Bluetooth nessa porra aqui, velho. Vai tomar no cu. Erro a puta que te pariu, rapaz. Vou clicar aqui de novo no Bluetooth. Aí, ó, sim, agora vai. Pareando. Agora truvou, viu? Agora nós vai tocar com o Palio. Porque o golzinho ali foi sem massagem, velho. Ele arregou, viu? O golzinho arregou. Você tá doido. Da favela, só nas carretas com os graveiras de rolê aqui na quebra. É problema na cena, fazendo a festa. Só nas carretas com os graveiras de rolê aqui na quebra. De ponta a ponta é problema na cena, fazendo a festa. Favelado curtindo um padrão muito caro. Joias no corpo, pescoço dourado. Peito de time, lacoste bordado. De rolê lá na quebrada, não vi tatuado. Marrento de cima de carro botado. Às vezes é difícil entender e eles pensam que esse progresso foi fácil. Sou no Ferrari na reta, tô de rolê brindando em várias fitas. Fumaça pra elas pra curtir na festa. Que hoje o agito é por adrenalina. Black Caixa, sem limite na chefe. Mais tarde, churrasco nos moleques. O áudio é conhecido nas trek, nas naves, graveira treme com rap. Vem nos stories, os flash em várias cenas. Volta em front, como é que é? Assim ó, cresci no meio da favela. Só nas carretas com os graveiras de rolê aqui na quebra. De ponta a ponta é problema na cena, fazendo a festa. Só nas carretas com os graveiras de rolê aqui na quebra. A maior Páscoa do mundo é na Americanas. Milhões de ovos de Páscoa e opções de chocolate. Dias de lutas e dias de glória. Já botei mais de 10 mil na sacola de peça pra cima e começa a tirar. Olha só nós de bonde na quebrada. Condição nós tem pra 1000 cilindrada. Deixa o zóio pensar que é fita errada. Conta liberada eu vou depositar. Casa de frente pra praia e marola. Imprime a nota fiscal do Corolla. Investimento nós sem tudo em dólar. Pode vir na ponta que não vai pegar. Quem tá em intenção de ser remunerado. Branco na esquina, julgo favelado. Já tem mocota que desconta a história. Já botei mais de 10 mil na sacola de peça pra cima e começa a tirar. Olha só nós de bode na quebrada. Condição nós tem pra 1000 cilindrada. Deixa o zóio pensar que fita errada. Conta liberada eu vou depositar. Casa de frente pra praia e marola. Investimento nós sem tudo em dólar. E aí, carneiro, solta o beat. Na intenção de ser remunerado, fui em busca dos placos e dos patacos. Branco na esquina, julgo os favelados. Mas elas gostam dos pretos enjoados. Já tem mocota que eles contam a história. Dias de lutas e dias de glória. Já botei mais de 10 mil na sacola de peça pra cima e começa a tirar. Olha só nós de bode na quebrada. Condição na... Aí, vamos dar uma atualizadinha no Gol. O Paliozinho chegou, mano. Vocês nem viram o carro e ele já foi atualizado. Queria trocar esse para-choque traseiro, mano, mas eu nem sei. Rapaz, o bicho subiu torto, viu?
se a suspensão dele não tá vazio. Quando eu queria trocar esse para-choque traseiro, mas o bicho arrastando os quebra-mola tudo. Tá foda. Ai, dá bom. E a Ferrari tem que ligar ela, velho. Tem que esperar uns 15 segundos pra ela andar. Que ela liga, reiniciar a injeção, pá. Aí eu liguei ela, fui entregar o iPhone ali. Liguei ela, acelerei, a luz da injeção ficou acesa de novo, velho. Ela é toda cheia de frescura. E o Aldão falou, tu que é esmeril, vai sofrer com a Ferrari. Mas é isso aí, faz parte. Ele subiu de um lado, não subiu do outro. Ah, o para-barra arrastando no chão. Isso é tudo doido. Então, galerinha, é isso aí. Mais uma novidade. Mano, tava procurando um carro diferente, achamos um Paliozinho. E é isso aí. Vai ser a próxima vítima aí do nosso Instagram. Espero que tenham gostado, mano. Suspensão Aro 17. O somzinho ficou top, mano. Os 69 são tudo novo. A Zeus tá fortalecendo a gente. Então, todos os 690 saiu da bolha direto pro carro e a gente deu o talentinho no madeiramento, deixou ele 100% estilo dub, beleza? Nosso primeiro carro 100% estilo dub, o Golzão vai ser o segundo, vamos deixar ele 100% estilo dub também. E mano, primeira vez que eu jogo água num som e vejo o som da pau, viu? Mas mano, a água escorreu bem em cima da Rodstar, isso é louco. Hoje a brincadeira foi prejuízo, já bateu. O primeiro grave bateu 8, o segundo grave já bateu só 4. Foi, ó, vapo. Mas é isso aí. Vamos arrumar o Golzão, deixar ele zero. A gente já fez aquilo porque vai desmontar o carro todo, vai dar um talento em tudo, demorou? Então é isso. Logo, logo o Golzão tá pronto também e eu mostro pra vocês o resultado. Tamo junto, espero que tenham gostado. Clica no gostei, se inscreve no canal. Produtos do estilo Dub, link tá aqui embaixo na descrição. E comenta aí o que vocês acharam do Paliozinho. Tamo junto, vem cá estilo Dub, só na Veira